Oi, Springers! Tudo bem com vocês? Galera, eu tô toda natalina porque o vídeo de hoje tá cheio de espírito natalino. Então, solta a Mean Girls aí, Lucis! Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells ringing. Eu não sei mais cantar. Mas tudo bem, o importante é que esse vídeo é pra falar de Natal, é pra falar de coisa boa, festa, enfim. E como vocês sabem que nessa época do ano a gente ganha muito presente, mas a gente também dá muito presente e a grana não tá fácil, a grana tá curta. No vídeo de hoje eu vou ensinar pra vocês duas ideias de mimos pra vocês darem pras amigas de vocês, pra alguém da família, enfim, que além de ser baratinhas, você pode fazer aí, na sua casa. Ficou curioso pra saber quais são elas? Então vem comigo e roda a vinheta! Thought we were all together, at least that's what you said. A primeira dica de presente é um pirulito de brownie em formato de árvore de Natal. Eu já deixei o meu brownie pronto e é muito fácil de fazer, mas eu vou deixar a receita aqui na descrição desse vídeo. O primeiro passo para a nossa receita vai ser separar o glacê real. Você encontra ele pronto em casas de festa e artigos para culinária. Aí no olhômetro mesmo, você vai separar algumas colheres de sopa e misturar com corante verde e um pouquinho de água. Vale lembrar que é uma ou duas gotas de corante verde e vai colocando água aos pouquinhos para ficar uma consistência bem cremosinha. Vai mexendo e vai sentindo se precisa mais ou menos de água, tá? Só não pode ficar líquido. Agora que o nosso glacê tá pronto, é só vir com os brownies. Eu já cortei os meus em triângulos pequenos e foi na faca mesmo, mas você pode usar cortadores de pinheirinho. Eu cortei o brownie ainda morno para ele não quebrar, então fica essa dica. Depois disso, é só colocar o palito de pirulito na base da sua árvore, o glacê em um saco de confeitar com um bico de escrever e começar a se divertir e confeitar. Eu segui fazendo movimentos de zigue-zague, mas você também pode contornar o pinheirinho, enfim, usa a sua imaginação. Se achar necessário, depois você pode reforçar o traço com mais de uma camada de glacê, só toma cuidado para não borrocar tudo, tá bom? Ah, e para simular as bolinhas da árvore, eu usei confeitos coloridos e fui colando cuidadosamente de maneira aleatória. O legal é deixar bem colorida e bem divertida a sua árvore. E agora, para finalizar e dar um toque natalino, coloquei um pouquinho de glitter comestível. Até porque, né, gente, se não for para brilhar, a gente nem vai, né? Aí depois disso, é só esperar secar, colocar os brownies em saquinhos individuais, amarrar com um fitilho verde, vermelho, enfim, da cor que você preferir, e arrasar no mimo para as amigas. É barato, fofinho, gostoso e muito, muito fácil, vai, gente! Para fazer o nosso vidrinho de Papai Noel, eu comprei um vidro de uns 25 ml que já vem com uma tampa vermelha, que fica super fofo. Ele é bem baratinho, custa uns 5 reais dois potes desse. Agora, para fazer a roupa do Noel, eu usei EVA vermelho. Eu medi e cortei uma tira de 5 cm de altura por 22 cm de largura. O importante é que ela faça a volta do seu pote. E depois, eu medi no potinho para ver se estava tudo certo, e pelo visto ficou, né? Chegou a hora de colar o EVA no vidro. Eu passei um pouquinho de cola quente na ponta do EVA e pressionei no vidro por alguns instantes para grudar bem. Aí eu passei o EVA em volta do vidro e colei o outro lado. Segura só um pouquinho apertado para não soltar, tá bom? E o próximo passo é cortar uma tira fina de EVA preto para ser o cintinho do nosso Papai Noel. Meio centímetro de largura foi o suficiente. Para a fivela do cinto, eu usei um anel de lata que eu pintei com tinta spray bronze, mas você pode usar outras cores se preferir. Como a fita preta acabou não passando por dentro do anel de lata, eu cortei ela mais um pouquinho e depois passei por dentro do anel. Ah, não se preocupa se ficar um pouquinho tortinha, porque nem dá para ver depois. Feito isso, chegou a hora de colar. Fique atenta para a emenda bater junto com a da vermelha, tá bom? Para não ficar feio e não ficar um acabamento meio grosseiro. E o processo de colagem é o mesmo. Cola uma ponta, depois você vai e cola outra. E agora você pode deixar assim ou decidir fazer a touquinha. Eu preferi fazer uma touquinha, afinal, Noel sem touquinha não é Noel, né? Para fazer a touquinha, eu cortei dois triângulos altos e uni com cola quente as duas pontas laterais.
E para completar, eu peguei um pedacinho de tecido de pelos que eu já tinha aqui, mas você pode fazer com algodão ou até algum restinho de enchimento. Usa a criatividade e cola ali na pontinha. Pronto, o gorrinho tá feito. Aí é só passar cola quente na parte de baixo e colar em cima da tampa. Aí você precisa reservar, esperar secar um pouco e pronto. Você pode colocar o que quiser na latinha, só usar a sua criatividade. Eu coloquei amendoim de chocolate, mas pode ser bombom, brigadeiro de colher, beijinho. Arrasa, amiga! Para o meu presente ficar ainda mais especial, eu resolvi fazer uma tag com um papel que eu tinha aqui de outro do It Yourself. Eu cortei um retângulo e com a ajuda de um lápis eu furei o cantinho e passei um sisal por dentro e amarrei em volta do presente. Aí você pode usar a imaginação, colocar de, para, deixar um com amor, colocar uma frasezinha fofa, enfim, pode colocar N coisas, é só usar a sua criatividade e demonstrar todo o seu carinho. Fala sério, quem é que não ia gostar de um mimo desses, vai? E aí, Springers, gostaram do vídeo? Eu espero muito que vocês tenham adorado as ideias e que vocês façam aí pra galera de vocês, porque eu tenho certeza que vai surpreender. Porque já é bom quando a gente ganha um presente, que a pessoa teve todo o carinho de ir lá e escolher pra você. Então imagina uma pessoa fazer um presente pra você, é melhor ainda, né? Então se vocês derem, fizerem e postarem no Instagram, coloca a hashtag AprendiNoST, que eu vou adorar ver, eu vou lá interagir com vocês, combinado? Eu tô aqui, ó, com meu gêmeo, que eu também amei, e eu vou dar esse aqui pra uma das minhas amigas, com certeza. E é isso, galera. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like. Se você não gostou também, dá o like aí, só por eu estar aqui, ó, pagando meu micão de toquinha de Mamãe Noel, por favor. E não esquece de compartilhar com as suas amigas que estão falando que estão sem dinheiro pra dar uma lembrancinha. Que aí já ajuda, você recebe uma lembrancinha de volta. Tá, gente? Não faz nada esperando algo em troca, tá? Já compartilha aí com as amigas de vocês, que eu tenho certeza que vai ajudar muita gente. E não se esquece de se inscrever no canal, que a gente tá rumo aos 2K do ST. Ai, meu Deus, tô muito animada. Me deem esse presente de Natal, de Ano Novo. E vamos crescer o máximo possível com o Spring Team, aumentar a nossa rede de Springers. Enfim, galera. Muito obrigada por tudo esse ano, foi maravilhoso. Esse ainda não é o último vídeo do ano, mas já vou deixar aqui o meu Feliz Natal pra vocês, que seja um Natal de muito amor e que vocês passem com a família de vocês, com todas as pessoas que vocês amam. Um beijo e até a próxima!